Todos. Teremos agora a palestra do Henrique Kengo Koshi, pelo jeito. Bastante coisa para falar. Então, e finalizando as palavras de encerramento da Kaito-san. Conto com a atenção de todos. Bom dia a todos. Parabéns pela realização do serviço sagrado do mês de agosto de 2018. Eu fui reunido para transmitir algumas reflexões ou palestras, e então gostaria de alguma atenção de vocês para alguns minutos daqui para frente. E antes, deixa eu preparar aqui. Chamar a atenção de vocês. Fica divertido aí, né? Então, como eu tinha falado, fui incumbido de fazer essa palestra desse mês. No início do ano, a Kaito-san passou uma lista para todos aí e pedindo que as pessoas colocassem o nome para fazer uma palestra nos meses de Shikinami-sai, no mês de serviço mensal. Aí eu resolvi colocar no mês de agosto, não sei o porquê, mas foi no mês de agosto, né? Então, lógico, né? Porque ia dar tempo para a gente preparar o assunto. Só que o tempo foi passando, e a ideia não vinha, né? Aí eu pensei, não, mas sempre eu teria que falar alguma coisa bastante positiva, para realmente animar o pessoal, né? Mas a ideia não vinha assim de repente, mas sempre com o intuito de buscar para ver a vida plena de alegria e o Kigurashi. Aí em junho eu tinha meu Toban em Dendoshi. Aí eu pensei, puxa vida, até agora eu não consegui achar um tema. Mas quem sabe, né? Indo no Dendoshi lá, Deus Padre, né? Oração, me dá a luz, me ilumina. E acho um assunto para a gente falar nessa data aqui. E não é que, acho que meu pedido foi atendido, né? E veio a ideia, né? Então, puxa vida, eu fiz minha indicação para o mês de agosto. Mês de agosto é um mês 8, né? Número 8, né? Aí, na cultura japonesa, na cultura chinesa, o número 8 tem um significado muito forte. Significado muito positivo, né? Tudo, o pessoal diz número 8 é número da sorte, número do sucesso, né? E então eu pensei, puxa vida, então tá aí, meu número 8, né? Fazer alguma coisa sobre o número 8. Aí não entendi que o que teria sobre o número 8? Eu pensei, puxa vida, tá bom, todos vocês sabem, né? Número 8 é, nem comentaram dele que 8? 8 poeiras, né? Eu falei, puxa vida, mas eu queria falar de coisa positiva, assim. Se falar em poeira, parece que está, né? Tá com o espírito mais baixo. Eu falei, por que não, então, em vez de 8 poeiras, fazer o contrário do significado de 8 poeiras, 8 virtudes. Aí daí veio então essa ideia, né? Acho que a Oyasama, Deus Pai, me iluminou para falar dessa palestra, certo? Então, a palestra de hoje é sobre 8 virtudes, o inverso, o contrário das 8 poeiras, certo? Você lembra das 8 poeiras do nosso ensinamento? Quais são as 8 poeiras? A mesquinhez, né? A cobiça, o ódio, o amor próprio, a raiva, a cólera, né? A ambição, a avidez e o orgulho, a soberbia. Para falar disso, já, todos nós já temos muitas informações. Mas para falar da virtude, o contrário disso, né? Aí, então, eu trabalhei aqui com... Deixa eu me ajudar. Então, é esse livretinho aqui, né? Que diz Poeiras e o Caminho da Remoção, certo? Esse aqui foi publicado pela Igreja Tenrikyo Nampaku,
do reverendo Mário Gaisque Soraje. Tá? Então, me baseei nesse livro, também baseei no Mikagura Ota, só para mostrar. No livro Vida de Urasawa, e também o episódio da Vida de Urasawa, e muitas pesquisas na internet. Então foi realmente um trabalho, eu diria assim, um pouco cansativo. Mas tomara que eu consiga transmitir o que eu aprendi com isso aí. Então, falando das oito virtudes. A primeira virtude, está lembrado, então? Não, mas eu só falei das... só falei das coelhas, né? Então, segundo o ensinamento aqui do pessoal, diz que a virtude de mesquinhez é a generosidade. Então, deixa eu falar as oito virtudes. Da poeira cobiça, a virtude é gratidão. Do ódio, o amor, perdão. Do amor próprio, a autorreflexão. Do amor próprio, respeito ao próximo. Do rancor, autorreflexão. Da raiva, a paciência. Da ambição, a honestidade. E do orgulho, a humildade. Então, para mim explicar isso, para mim ordenar o que eu queria realmente transmitir, é dizer a definição, a explicação dessa virtude, depois fazer uma explanação de algumas palavras que a gente tem lido, revistas, jornais, na mídia, tem sido publicado, e por terceira parte, então, seria um exemplo, né, da Tenikyo com relação a essa virtude, certo? Então, são três partes que a gente vai explicar aqui. Então, como a gente falou, generosidade. Primeira virtude, contrária à mesquinhez. Generosidade seria o quê? Então, a característica de pessoas generosas e de quem se sacrifica em benefício de outra pessoa. Esta conduta positiva possibilita a salvação do próximo. Outra definição também. É não poupar e nem relutar em dar ajuda espiritual e físico a qualquer pessoa que necessite. É todo o uso espiritual em oferecer algo ou serviço sem querer receber nada em troca. A generosidade é um ato na qual idealiza a razão divina. O homem, por natureza, foi criado para sentir prazer trabalhando tanto mentalmente como fisicamente. Trabalhando será considerado como pessoa responsável e, por certo, será de servir aos favores pedidos. E, com certeza, auxiliando os outros, irá receber a graça e a proteção de Deus Pai. Então, isso foi mais ou menos a definição, a explicação. Aí, algumas frases que a gente tem ouvido muito, né, lido e ouvido, seriam aqui. Frases sobre generosidade. A generosidade de uma pessoa é a maior honra que se pode conquistar. A generosidade verdadeira é fazer algo de bom para alguém que jamais saberá. A única maneira de salvarmos nossos sonhos é sendo generoso conosco mesmo. O ideal do amor e da verdadeira generosidade é dar tudo de si, mas sempre sentir como se isso não houvesse lhe custado nada. E tem aqui da palavra do Dalai Lama, que diz que cultivar estados mentais positivos como a generosidade e a compaixão decididamente conduz à melhor saúde mental e à felicidade. Então, o exemplo de generosidade nos meios da Tenikyo. No livro Vida de Urasawa, capítulo 2, Os Primeiros Tempos, na página 15 e 16, relata: certa ocasião, um indivíduo arrombou o celeiro de arroz tentando roubar. Os empregados, descobrindo, prenderam-o e, agitados, ameaçavam entregá-los à autoridade, que neste momento a Urasawa interveio. Acalmou a todos e, perdoando esse homem, ofereceu-lhe o arroz
após manifestar-lhe estas palavras de compaixão, deve ter feito levado pela pobreza. Lamento por esse espírito. Nesse relato, vimos quanta generosidade na palavra de oração. Então vamos para o segundo, para a segunda virtude, que é contrário à cobiça, né? A gratidão, certo? Gratidão, a satisfação, né? A gratidão é um sentimento de reconhecimento, uma emoção por saber que uma pessoa fez uma boa ação ou um auxílio em favor de outra pessoa. Gratidão é uma espécie de dívida e de querer agradecer a outras pessoas por ter feito algo muito benéfico para essa pessoa. Gratidão é o amor em forma de reconhecimento. Gratidão é sentir espiritualmente grato e satisfeito pelo que recebemos e que estamos recebendo de Deus, Pai. Pois tudo que recebemos é de acordo com o nosso merecimento espiritual e de acordo com a razão divina. Gratidão é sentir espiritualmente grato e satisfeito pelo que recebemos e que estamos recebendo de Deus, Pai. Perdão, eu acabei repetindo, né? Gratidão é sentir espiritualmente grato e satisfeito pelas nossas relações interpessoais, pelas coisas que possuímos e pelo que recebemos e que deixamos de receber. Por exemplo, ser grato e satisfeito pela família, parentes, antepassados, amigos, companheiros de trabalho, os companheiros da mesma igreja, da religião, e também pelo trabalho do dia a dia e tudo que a gente puder agradecer, né? No mundo espiritual, a gratidão se conecta com Deus. No mundo natural, a neurociência explica que quando geramos sentimento de gratidão em nosso pensamento, ativamos o sistema de recompensa do cérebro. Esse sistema é responsável pela realização de bem-estar e prazer do nosso corpo. Então, toda vez que a gente faz uma gratidão, a gente sente aquele bem-estar. Imagina, né? Seria isso que a neurociência explica. Frase sobre gratidão. Gratidão é reconhecer que a vida é um presente de Deus, né? Gratidão transforma o que temos em suficiente. Gratidão é quando a alma diz obrigado. Gratidão, uma virtude do caráter. A gratidão leva o seu coração mais próximo de Deus. Exemplo de gratidão no Tenikyo. No livro da vida de Oyasama, capítulo 3, A Caminhada, página 39, relata: Iziguri, através das informações da Kokan, visita pela primeira vez a residência divina, né? Devido à sua esposa estar acamada por complicações de sobreparto, e a Oyasama poderia ajudar a salvá-la. A Oyasama disse: eu a salvarei, salvarei. Então, a Kokan fez um pedido de salvação de 3 dias e deu-lhe um sanyaku. Sanyaku é um livro, uma bebida sagrada, é abençoada, né? Iziguri, chegando em sua casa, contou à sua esposa Osato e imediatamente ela tomou a primeira dose de sanyaku. Depois tomou a segunda, depois tomou a terceira. Né? Após 3 dias, a Osato estava bem melhor e foi salva. Após alguns dias, Iziguri e sua esposa Osato regressaram à residência divina pela primeira vez juntos para agradecer. Na ocasião, a Osato manifestou o desejo de fazer alguma oferenda a Deus como agradecimento pela graça. Quando Iziguri teve a ideia de oferecer a construção de um sacrário, como se caso fosse permitido, a Oyasama disse: não necessito de sacrário, mas começar em uma obra, mesmo que seja pequena. Assim, Iziguri construiu o local do serviço sagrado em agradecimento à salvação da sua esposa Osato.
Então agora vamos para a terceira virtude, né? Que é terceira virtude é o contrário do ódio, né? Contrário do ódio, estamos falando de amor, né? É amor. Amor é algo de uma grandeza tamanha que chega a ser algo perfeito. Como o amor é um sentimento perfeito, e além da nossa compreensão, o máximo que conseguimos fazer é imitar o verdadeiro e completo amor. O amor é benigno e não sente ciúmes. O amor não é orgulhoso e não ressente do mal. O amor perdoa, seja qual for o erro. O verdadeiro amor está assim na distância, está além da distância do toque, do cheiro. O amor é algo que não pode ser explicado com palavras, apenas com gesto. Amor, de amar outra pessoa. Amar outra pessoa significa pensar mais na felicidade de outra pessoa do que a sua própria. Sentir-se grato por aqueles que te aconselham ou que fazem críticas construtivas para o seu bem, alimentar o amor para com as pessoas próximas, familiares, parentes, amigos, sempre com espírito fraterno. Amor, amor de perdão. O perdão é um processo mental que visa a eliminação de qualquer ressentimento ou sentimentos negativos, como ódio, rancor, raiva, né? Sobre determinadas pessoas ou a si próprio. No âmbito religioso, o conceito de perdão está relacionado com o chamado processo de purificação espiritual, e que consiste na eliminação dos sentimentos nocivos aos homens, como já tinha dito, né? Ódio, raiva, rancor, etc. Frase sobre o amor. O amor faz a vida valer a pena e nos ajuda a superar todas as dores. Amor de mãe. Amor de mãe não perde força nem acaba. Ele é eterno e poderoso. Amor é apenas uma palavra até que você encontre alguém que dê um verdadeiro sentido a ela. Amor verdadeiro é aquele que o vento nunca leva e a distância nunca separa. Aquilo que se faz por amor está sempre além do bem e do mal. O segredo da vida não é ter tudo o que você quer, mas amar tudo o que você tem. Aí, amai-vos um aos outros como eu vos amei, né? A palavra de Jesus Cristo. Se um dia tiver que escolher entre o mundo e o amor, lembre-se, se escolher o mundo, ficará sem amor. Mas se escolher o amor, com ele você conquistará o mundo. É a palavra que traz Albert Einstein. Nada é tão forte como o imenso amor que Deus tem por você, tem por nós. O exemplo de amor, perdão. No livro Oyasama, Vida de Oyasama, capítulo 2, dos primeiros tempos, na página 13 e 14, relata: na casa dos Nakayama havia uma empregada chamada Kano, que, pelo fato de ser favorita de Zenbe, né? Zenbe é marido da Oyasama, né? Tornou-se mais presunçosa e voluntariosa, chegando a planejar a eliminação da Oyasama para ocupar o seu lugar. E um certo dia, envenenou a sopa a ela servida. Sem perceber nada, Oyasama tomou-a e veio sofrer violentamente. Imediatamente, os familiares socorreram e prestaram toda assistência. Procurando a causa, descobriram que tinha sido obra da empregada. Diante de tamanha ousadia, todos ficaram estupefatos e zangados. Porém, Oyasama, ainda com a respiração ofegante, acalmou a família e perdoou-a, dizendo: isto não é senão a ação de Deus e Buda, que limparam meu estômago. A empregada, tocada por este grande espírito, despertou-se dos seus sonhos ilusórios e, arrependendo-se profundamente,
solicitou perdão pelo seu erro e mais tarde retirou-se espontaneamente. Nesse exemplo temos duas situações: o grande amor que a oração mantém pelas pessoas, mesmo com essa situação ela perdoou, e a empregada, reconhecendo o seu erro, também buscou perdão. Bem, e a quarta virtude é a poeira, é o amor próprio. Então, é respeito ao próximo, valorizar o próximo. Atitude nobre de consideração, de amor incondicional, sentimento de equilíbrio e de verdade ao nosso semelhante, a todos os seres vivos e ao meio ambiente. Respeitar e valorizar o próximo é respeitar o espaço dos outros ou o que está sendo utilizado, é valorizar e analisar a opinião de outros, que os outros expõem, é respeitar e valorizar o trabalho de outros. Não é pensar somente no seu bem-estar, como também se importar com a sorte dos outros. É não deixar os filhos se queixarem das comidas e das vestes, advertir as condutas errôneas dos filhos e não transferir a culpa para os outros por conveniência pessoal, tratar todos sem nenhuma discriminação. Se desejarmos o bem para os nossos filhos, também deveremos desejar o bem e o amor para os outros e seus filhos. A palavra, frase sobre respeito ao próximo. Faça da solidariedade o seu lema, pois além de cuidarmos de nós mesmos, também podemos mudar a vida dos outros. Toda a lei se resume num só mandamento: ame o seu próximo como a si mesmo. Essa é de uma música, né? É preciso amar as pessoas como se não houvesse amanhã. É da Legião Urbana, né? Respeitar e proteger o planeta é a melhor declaração de amor ao próximo que podemos fazer. Então, sempre, né? Procurar respeitar o planeta, né? Porque é ela que nos traz depois toda a nossa vida, né? Outra, fazer o bem sem olhar a quem. É uma regra de ouro para respeito ao próximo. Não faça com os outros o que você não gostaria que fizessem com você. Exemplo de respeito ao próximo. No livro de Vida de Oração, capítulo 2, Os Primeiros Tempos, página 16, relata: no final de um outono, uma mendiga, trazendo às costas uma criança lactente, encardida, bateu no portão da residência dos Nakayama e pediu caridade. Imediatamente, Oyasama esquentou e deu-lhe papa e de arroz e as suas vestes e disse: dei toda a atenção à mãe, mas nada dei à criança que está às suas costas. Deve estar com fome. E tomando a criança ao colo, deu-lhe de mamar os seus próprios seios. Então, a gente vê a conduta da Oyasama, mostrou como ela tinha respeito ao próximo. Na ocasião, a Oyasama amamentava a filha Oyasu, a segunda filha dela. Então, agora, a quinta poeira, o rancor, né? E a quinta reflexão, então, a auto-reflexão. Então, estamos na metade, pessoal, já passou a metade, né? É, mais um pouquinho, então. Auto-reflexão é a reflexão sobre si mesmo, para examinar as próprias ideias, sentimentos, condutas. É refletir quando se acha que foi ou está sendo humilhado. É impedido de realizar as suas aspirações, ou quando está sendo alvo de más referências, ou que está sendo subestimado por alguém. Nesta hora, deve-se refletir e considerar as próprias faltas de conhecimento, capacidade e virtude. Usando a auto-reflexão, sempre para o lado positivo, estará sempre obtendo bons resultados. Devemos tentar compreender e refletir a razão de todos os acontecimentos, na família, no trabalho, na sociedade, refletindo e aceitando estar agindo de acordo com a vontade divina.
Quando alguém vier dar algum conselho, nunca deixe de ouvir, pensar, refletir e sempre procurar o lado positivo, pois esses conselhos podem lhe trazer muitos benefícios se forem tratados com carinho. Frase sobre autorreflexão. A autorreflexão permite olhar para dentro de nós e enxergar quanto somos tão profundos e frágeis. Conhece-te a ti mesmo, é a palavra do filósofo Sócrates. Através da autorreflexão, estamos em busca do caminho que conduz à prática das virtudes morais. A vida é um eco. Se você não está gostando do que está recebendo, observe o que você está emitindo. Exemplo de autorreflexão. No hino sagrado Pitagora Utá, hino 10, estrofe 7, diz: o sofrimento vem também do vosso espírito. Deveis ter rancor de si mesmo. Em Nihongo diz, né? Nangi suru no moko koro kara, wagami urami ryaru hodoni. Conforme esta estrofe, o caminho que está de acordo com a vontade divina é aquele de fazer a reflexão e análise do seu uso espiritual. Então agora vamos para a sexta virtude, que é a paciência. Contrário à poeira, à raiva, à cólera. Né? Peço paciência, um pouco mais de paciência para você. Né? Você tem virtude de esperar. A paciência é uma virtude do ser humano baseada no autocontrole emocional. Ou seja, quando o indivíduo suporta situações desagradáveis, injúrias e os incômodos de terceiros, sem perder a calma e a concentração. A paciência é principalmente baseada na tolerância com os erros alheios e ou diante de situações e fatos indesejáveis. A paciência é uma característica do ser educado e humanizado. Saber agir com paciência significa não agir com pressa, ser atento, ser cuidadoso com o que está fazendo, saber ouvir, ver, sentir e falar com parcimônia. Quem tem paciência vive melhor, tem noção do que tudo tem a hora certa para acontecer e que nada é por acaso. No âmbito religioso, a paciência está ligada com compreensão e perseverança na fé. Significa acreditar na palavra de Deus e perseverar em seu caminho tendo paciência, pois no momento certo, a recompensa será vinda. Algumas frases sobre paciência. A paciência é uma arte de esperar. Vocês já observaram a natureza? Que a natureza tudo é bem gradativo. Né? Então aqui diz, adote o ritmo da natureza. O segredo dela é a paciência. A paciência é a única solução para os males que não tem solução. Se você disser, poxa vida, isso daqui não tem solução. Paciência, né? Paciência. Com paciência e perseverança, muito se alcança. Exemplo de paciência. No livro da Vida de Oyasama, capítulo 2, Os Primeiros Tempos, página 16. Na colheita de outono, foi contratado um trabalhador rural. Esta pessoa era forte, mas preguiçoso. Não tinha vontade de trabalhar e assim era desprezado por muitos trabalhadores. Mesmo assim, a Oyasama agradecia igualmente com palavras afetuosas. Obrigado pelos seus esforços. No começo, este homem abusou mais ainda da boa vontade de Oyasama e continuou ainda mais preguiçoso. Porém, mais tarde, percebendo do seu erro e arrependido do seu mau procedimento, veio o trabalhador a se mudar. Né? Ele se tornou posteriormente um trabalhador excelente. Então a gente vê quanto a Oyasama teve paciência, a
compreensão e a perseverança para mudar esta pessoa. Bom, a sétima virtude é contrário aqui à poeira, à missão, à avidez, né? Então, é a honestidade. Honestidade é uma palavra que indica a qualidade de ser verdadeiro, que remete para a dignidade e honra. A honestidade deve ser uma característica de uma pessoa ou instituição. Significa falar a verdade, ser justo, ser direito, ser sincero. Honestidade de maneira explícita é a obediência incondicional às regras morais existentes. A frase sobre honestidade. A vantagem de ser honesto é que a concorrência é pequena. Honestidade é fazer o certo mesmo quando ninguém está olhando. A honestidade gera confiança e traz paz espiritual. Nenhuma herança é tão rica quanto a honestidade. O exemplo de honestidade, no livro de episódio de Oyasama, episódio número 16, Filho à causa da mãe. Kiko, mãe de Isaburo Matsui, ficou doente e chegou no estado crítico. Sabendo dos poderes da Oyasama, Isaburo regressou à residência, percorrendo a distância de 5,5 km a pé. Chegando lá, pediu a Oyasama: "Por favor, salve minha mãe da doença." E recebeu a seguinte resposta da Oyasama: "Isaburo, apesar do seu pedido, ela não se salvará." Como foi dito pelo Oyasama, confortou-se e voltou para casa. Porém, vendo a sua mãe sofrer com moléstia, mudou de pensamento. E o desejo de que ela seja salva de qualquer forma tomou conta de todo o seu ser. Assim, regressou novamente à residência e pediu outra vez para Oyasama: "Por favor, mesmo que seja impossível, salve-a." Oyasama respondeu então: "Isaburo, lamento muito, ela não se salvará." Ao ouvir isso, conformou-se naquele momento de que não havia outro jeito e voltou para casa. Entretanto, chegando em casa e ver a sua mãe sofrer, não pôde suportar. Andou novamente os passos apressados pelo caminho em direção à residência. Quando chegou lá, já era noite. Foi informado que Oyasama havia se recolhido para dormir. No entanto, Isaburo solicitou mais uma vez: "Sei que é impossível, mas suplico-lhe, salve-a de qualquer modo." Então Oyasama disse: "O espírito do filho que se conduz à causa da mãe, já sem esperança, desejando salvá-la de qualquer modo, isto é sinceridade. Sendo sinceridade, Deus salvará." Recebendo estas gratas palavras, Akiko foi salvo. Isaburo mostrou quanto era sincero e honesto com seu pedido à oração. Mais um pouquinho. Então agora a última virtude, a última, ao contrário à poeira, oração, né, orgulho. A humildade seria o contrário à poeira, orgulho. Né? A palavra humildade vem do latim, cuja tradução significa pouca elevação, ou seja, relação com a ideia de modéstia. Humildade é a qualidade de que age com a simplicidade, uma característica das pessoas que sabem assumir as suas responsabilidades sem arrogância, prepotência ou soberba. A humildade é um sentimento de extrema importância, porque faz a pessoa reconhecer suas próprias limitações com modéstia e ausência de soberba. Em teoria,
A humildade é tida como uma qualidade bastante positiva e benéfica, onde ninguém é pior do que, ou melhor do que os outros, estando todos no mesmo nível de dignidade, de cordialidade, de respeito, de simplicidade e de honestidade. Ser humilde é mesmo... A palavra humildade também pode ser aplicada para qualificar condição de desfavorecimento econômico, como, por exemplo, o modo de vida das pessoas pobres. Frase de humildade: a humildade nos faz sábios. A humildade é a essência da vida. Seja humilde, pois até o sol, com toda a sua grandeza, o sol se põe e deixa a lua brilhar. Cada vez que você subir um degrau no sucesso, suba dois na humildade. Conhecimento sem humildade torna-se arrogância. Conhecimento com humildade torna-se sabedoria. A vida é uma longa lição de humildade. Quanto maiores somos em humildade, tanto mais próximos estaremos da grandeza de Deus. O dinheiro faz pessoas ricas, o conhecimento faz pessoas sábias e a humildade faz grandes pessoas. Aproveitando essas duas frases, coloquei um exemplo aqui do livro da Vida de Oyasama, capítulo 3, A Caminhada, página 17. Diz: Deus Pai disse: descei completamente à pobreza. Naquela situação, Oyasama pertencia a uma família Nakayama, que era de um padrão de nobreza da região. A Oyasama era uma pessoa muito inteligente e sábia, de um coração muito grande, generosa e bastante humilde. Mas com a orientação de Deus Pai para descer à pobreza, ela seguiu esta orientação. E no submundo da pobreza, fortaleceu ainda mais a sua humildade e tornou-se a deusa viva, sacrária de Deus Pai. Bem, pessoal, então, assim, fez a apresentação das oito virtudes, desejando a todas as pessoas que estão presentes e a todas as pessoas do mundo que todos tenham em seu coração a generosidade, a gratidão e o amor. E que todos tenham na sua conduta a auto-reflexão, respeito ao próximo, a honestidade e paciência. E que todos tenham em seu espírito a humildade, para que possamos dar um grande passo para o Higurashi. E assim, encerro agradecendo a Deus Pai, a Oyasama pela luz desta apresentação e a todos os presentes pela atenção e a paciência de ouvi-los. Muito obrigado. Bastante importante para a gente aprender e bastante importante para ele estudar, né? Eu acho que é dessa forma que a gente evolui. Então, seguindo o exemplo, ainda tem meses sem palestrante, gente. Por favor, pode chegar para mim e vamos colocar o seu nome. Em julho, no dia
dia 29, nós tivemos o seminário, né, de um dia. Seminário, a gente fala Itinit Koshu, aqui no nosso Kyokai. Infelizmente, eu não estava presente porque eu estava no mesmo seminário na Igreja Horizonte, em Cascavel. Mas, e quando... Essa atividade de seminário é do Yonomotokai, da regional. Então, cada ano faz um rodízio de igrejas. E esse ano é a nossa Igreja Maria Alva. Todos os eventos da regional serão realizados aqui. Menos aquele bingo promocional. Aliás, o bingo promocional é dia 26 de agosto, agora, próximo domingo. Né? Quem, R$15 a cartela, a partir da 13h30. Então, falando do seminário, como a igreja que promove também faz o almoço, eu gostaria de, foram 50 participantes, agradecer a todo o pessoal do Rinokushin, que desde a véspera veio, foi feijoada, né? Estava friozinho, acho que parece que foi muito bom. E agradecer ao pessoal que veio para fazer o Rinokushin e preparou o almoço. E nesse seminário veio dois professores, um de Bauru e a professora de São Paulo. Muito obrigada, pessoal do Rinokushin. Outra coisa que eu queria falar é que hoje encerra a inscrição para aquele curso estudantil GA 21+. É um curso muito bom, gente. Vale a pena a gente fazer uma força. Pega uma sexta-feira, sexta, sábado e domingo. Agora, né? Próxima sexta, sábado e domingo. Mas ainda dá para fazer as inscrições. Quem já fez Koshushu, Yoga, esse curso é dividido em dois módulos. Módulo 1, para quem ainda não conhece nada da Tenkyo. E o 2, para quem já fez. Então, se está na faixa etária até os 39 anos, e mesmo fez já Koshushu, vale a pena porque renova, né? Muita coisa a gente aprende, é muita coisa... É um formato diferente de Koshu, não é só ouvir, é bem compartilhado. Vale a pena. Quem puder, ainda dá tempo se mandar as inscrições hoje, porque seria para domingo passado, o fim das inscrições, mas foi prorrogado por mais uma semana. No jornal Tene desse mês, na página Minha História, tem a Minha História do Guilherme. Muito bem escrito, fala em detalhes, né, esse tempo que ele ficou no Japão, os cursos que ele fez e como, né, foi para ele o aprendizado desse curso. Está no jornal Tene desse mês. Próximo mês de setembro a gente vai ter no sábado Mitamasai, culto aos antepassados. No sábado, 18 horas, a gente faz o Otsutome, Yuzutome, né? O serviço sagrado da noite. E logo em seguida o Mitamasai, que é o culto. E o culto é realizado em agradecimento a todas as pessoas que se dedicaram, aos nossos pais, avós e que não estão mais presentes. Mas, especialmente, nessa vez, teremos 5 anos de Katsutoshi Watanabe. Katsutoshi Watanabe é da família Miyazaki, ali, né? O marido da Hachan. 20 anos de Tomio Miyamoto. Tomio Yamada Miyamoto. E 30 anos de Saburo Yamada. Então, essas famílias, nós vamos comunicar. Tem pessoas aqui, a família do Saburo Yamada já não,
não têm vindo, mas vamos comunicar para que eles estejam presentes também. E por último, o aviso é que tem ali a revista do Departamento das Moças, a revista Ayumu. E ali tem uma etiquetinha que a gente colocou o nome das pessoas, né? Das moças. É, nós mais ou menos pensamos nas moças e colocamos. Mas se tiver alguém que, né, não recebeu ou gostaria de receber, pode me avisar que eu ainda, no mês que vem, eu posso trazer mais revista. É uma revista bem assim, bem dinâmica, né? Bem dirigida para as moças mesmo. E para finalizar, de repente assim apareceu duas coisas ao mesmo tempo, então às vezes a gente faz uma certa confusão nas coisas. Uma coisa é o fuxim, é a construção, né, que a gente está fazendo a colaboração todos os meses, desde julho. Lá no edital está o valor total da nossa igreja, eu estou colocando lá no edital. Então, isso aqui é comemoração, é uma obra comemorativa aos 70 anos do Dendocho. Será um alojamento de 2.800 metros que vai ter início agora em dezembro. Não é só o alojamento, é a reforma da cozinha, é o chuveiro, algumas coisas mais, mas principalmente o alojamento. Então, né, gostaria de agradecer a todos que estão contribuindo mensalmente para o fuxim. Agora, este aqui é da Associação Feminina, né, para as mulheres. 2020, nós vamos ter a comemoração de 110 anos da fundação da Associação Feminina, em abril de 2020. E uma forma da gente lembrar, né, essa grande data e também em gratidão, né, Fudinkai está distribuindo, Fudinkai Associação Feminina, o cofrinho Gratidão Diária. Então, o que é isso? Todos os dias, a gente pensa, ai, obrigado por esse dia, obrigado pela vida, obrigado pela família. E colocar aqui uma moedinha, que seja de centavos, de um real, ou, né, valores pequenos, não precisa ser valor grande, claro, isso é de cada um. Mas em forma de gratidão, né, colocar aqui todo dia, qualquer valor. E esse valor traga aqui no Kyokai, e a Shunin Sama é a presidente da Associação Feminina. Ela vai recolher esse, né, de todas as igrejas e levar para o Sonai de Oyasama em Otiba. Então ela leva em janeiro, em abril e em outubro. São esses 3 meses que ela vai para o Japão em Otiba. Então, mês que vem eu estarei levando para Dendocho, e eu, né, eu tenho que converter isso em dólar ou ien, e ela vai fazer o Sonai para Oyasama cada vez que ela for a Otiba. Então, isso aqui é da Fudinkai, né, da Associação Feminina, em gratidão. Aí você fala, ah, mas não posso agradecer. Só agradecer de coração? Pode também, mas a forma da gente contribuir, quando a gente faz a gratidão, a gente faz a gratidão e retribuição, né? Não é só gratidão, obrigado e ponto final. Retribuir. E retribuir o quê? Retribuir algo importante para a gente. Algo importante para a gente é uma dedicação de Rinokushin, por exemplo. Dedicar em alguma coisa, fazer alguma coisa para o próximo. E também em dinheiro, porque dinheiro é uma coisa importante para a gente. Tá? A segunda coisa mais importante da nossa vida é: primeiro, a saúde, a segunda é o dinheiro que nos mantém, que nos alimenta e tal. Então,
essa forma de gratidão, a gente também fala assim, vamos imaginar, você vai no mercado, leva lá 100 reais, hoje eu vou procurar economizar, né? Comprar só o necessário, se sobrar 5 ou 10, vamos fazer gratidão. Então é dessa forma também significa, né, essa gratidão. Então isso aqui é do Fudim Kai, da Associação Feminina. Os cofrinhos estão lá, né, cada um pega à vontade e por favor, né, traga para a gente antes dessas datas. Bom, acho que é isso. Tem a revista Ayumu, né, para todos, para as moças. Gostaria também de agradecer mais uma vez e conto, né, com a presença de todos do próximo mês do Mitamasai, no sábado, e da cerimônia mensal também. Muito obrigada.